Oi, povo tudo bem? Eu vou atualizar vocês rapidinho aqui sobre os enxertos da Dorset Horn, né? da Chifre de Carneiro. É, um dos enxertos ficou normal, digamos assim, ficou um pouquinho gordo, ó. É no local do enxerto. Uma segunda ficou mais ainda normal. Ó, no, o enxerto tá proporcional, né? Ao cavalo. Mas teve a terceira que muita gente ficou admirado que ficou muito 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 estranho, né? Parecendo que foi um enxerto de uma plantinha, né, de uma mudinha pequena, é para para salvar. E não, aqui foi foi do mesmo material dessas outras duas desses dois enxertos aqui. E ela ficou, olha aí do jeito, bem gordinha, olha do jeito. São quatro galhos bem, bem estranhos, né? Bem interessante é, Eu vou mudar elas para outro vaso é, no intuito de buscar logo a floração delas, tá? Para é, tentar aí a polinização. É, uma das explicações que elas ficaram assim muito parecidas com... É, se olhando assim é, por alto, você diria que é uma Thaisocotron, né? só com é aquela variedade de arábico que tem a folha sedosa, né? E as mudas das sete, horas, na verdade elas são uma anomalia proveniente dos é, taizóctronos, tá? É, então nada mais natural que elas venham a ficar aí com essa aparência de bujãozinho digamos assim, olha do jeito. Só para matar a curiosidade de vocês.